zoeira, acho que a gente vai falar da zoeira, porque a zoeira se tornou um clássico, né? Até hoje todo mundo fala clássica, festa de hip hop, zoeira hip hop. E então, lógico que antes eu fiz alguns, fazia muitos eventos voltados para a cultura alternativa, né? E depois eu fiz uma rave na Fundição Progresso, chamava Rave Hip Hop, que foi com Marcelo D2, Benegão, Gabriel Pensador, outros artistas. É que não era nem visando muito a cena, era prazer mesmo, né? Vamos fazer uma rave hip hop. Aí depois eu vi que a cena de hip hop do Rio estava crescendo, tinha muita coisa espalhada para todos os cantos, né? Grafiteiros, MCs, b-boys e DJs, mas não tinha um lugar assim. A cena do Rio, ela nunca era citada, né? Quando se falava no hip hop do Brasil, nunca a cena do Rio era citada. Era mais São Paulo e algumas vezes até Brasília, né? Tinha o Câmbio Negro e outras pessoas lá, outros artistas. E bem, eu pensei que era necessário um lugar, né? Seria necessário um lugar para essa cena se reunir e mostrar mesmo, né? A que veio. E daí eu tinha, foi bem no finalzinho do fazer o Festival Super Demo, né? Também, que viajou pelo Brasil inteiro. Tinha um selo na Sony, que lançou um monte de artistas indies. Aí bem nesse período eu dei um tempo, porque o Circo Voador fechou, a gente fazia no Circo, que era a nossa casa. O Circo Voador fechou, a Lapa ficou super vazia, escura, insegura, e todo mundo ficou meio perdido, né? Porque era o único lugar que todo mundo se reunia, de todos os cantos do Rio, né? E todo mundo se reunia aqui em volta e tal. E a gente não tinha mais esse espaço. Coincidiu de ser na época que a gente estava lançando o primeiro disco do Planet, né? Foi pelo meu selo Super Demo, dentro do selo Caos da Sony Music. E eu e o Marcelo D2, a gente estava procurando uma locação para fazer o clipe do. Como chama? Legalize Já, não é isso? Nem lembrava mais o nome. Legalize Já. E eu estava procurando um lugar também para festa, fazer uma festa de hip hop e tal. E o clipe foi gravado, o videoclipe foi gravado na Sinuca. E achei interessantíssimo, um lugar super. Era um lugar de mistura de decadência com história, né? Porque era muito interessante aquele lugar. Mais de. Acho que tinha umas 20 sinucas oficiais, né? Aí daí eu resolvi fazer a festa lá. E todo mundo falou: ah, não, mas como? Uma festa de hip hop dentro de um lugar que tem jogo? Mas isso foi muito interessante porque as mesas de sinuca, elas serviam para os artistas se socializarem, né? Se conhecerem, trocar ideia. A ideia não era muito jogar sinuca, porque ninguém jogava bem até, assim, né? E eu olho para cá, para cá. Esse ângulo aqui é melhor. Aí daí, tipo, aí era muito interessante, porque de repente alguém tinha uma ideia, falava assim: ah, chama fulano lá para jogar uma partida de sinuca, vamos jogar sinuca. Eu jogava sinuca, conversava, e daqui a pouco saía parceria dali. Eu mesma tinha uma mesa de sinuca oficial, que eu chamava todo mundo: ah, vamos lá jogar, vamos trocar ideia jogando sinuca. E dali fluía alguns projetos juntos e tal. E essa cena, ela foi brotando, assim, sabe? Foi tão interessante porque a princípio parecia que não tinha muita coisa, mas de repente começa a surgir, sabe? Muito MC, mas muito MC mesmo, rimando no meio da sinuca, ou descendo do ônibus, chegando aqui, né, pela Lapa, rimando, sabe? Com o iPhone. Então foi tão legal. E eu consegui, na época, juntar os quatro elementos, coisa que era difícil, né? Primeiro veio o DJ, depois o MC e depois vieram o pessoal do break, né, da Rocinha, né, o GBCR e outros grupos de break. E o grafite já foi mais difícil, assim, não aparecia, né? Até que eu chamei, fiz um anúncio no Jornal Globo e apareceu o Binho de São Paulo. Aí os grafiteiros daqui ficaram meio com ciúmes, assim, e tal. Aí ele falou: não, pode deixar que eu levo todo mundo. Aí trouxe o Eco, o Ema e o Akuma, e daí começou. E a sinuca acabou virando como se fosse uma galeria, né? Você parecia que você estava na rua, mas estava ali dentro, né? Uma galeria de arte urbana. Aí todo mundo que vinha pedia uma parede: ah, me dá uma parede, me dá uma parede, sabe? Aí eu fui dando parede, assim, porque essa parede é de fulano, essa parede é de ciclano. Aí vinha gente de São Paulo, veio o 12 Green, né, também, que fez a capa lá do B do Rapa. Você lembra disso? E aí ele fez uma parede também.
E assim foi se conectando, né? Então ali era um espaço que a gente se conectava com o mundo. E todo mundo que era ligado à cultura hip hop de São Paulo, de Brasília, de Belo Horizonte e de Nova York, tudo vinha e procurava a gente, sabe? Da França. Vinha com. Pegava o tijolinho do jornal, imprimia, falava, ah, onde é a zoeira? Sabe? Era muito legal. E acabou assim, ajudando a projetar a cena de hip hop carioca pro Brasil, né? Sem assim, colocar no mapa do Brasil, né? No mundo também, né? Porque a gente saiu em várias revistas importantes. A The Source, por exemplo, né? Que é a revista mais importante de rap, né? Do mundo. E a gente saiu em alguns programas também que vieram aqui, alguns jornalistas de Nova York, e gravaram documentários com a gente, da França também. E a MTV fez vários especiais. E depois, o que foi forte mesmo foi a coletânea na revista Trip. A gente fez uma coletânea, criei uma coletânea para a revista Trip. E na época a revista Trip até falou, poxa, mas cena do Rio é tão fraca, né? Será que isso vai vender, né? Essa ideia é legal? Eu falei, ah, é assim, aqui ninguém conhece, mas a gente é forte, a gente está forte e tal. E foi uma revista que vendeu muito, eles falaram que tiveram até que reeditar, né? Acho que vendeu muito fora do Brasil também. E até hoje, essa coletânea da Zoeira é pirateada e vendida, sabe? Você acha em todo lugar para vender no Mercado Livre, não é isso? Mercado Livre, em vários lugares tem a coletânea da Zoeira, gente vendendo, sabe? É muito interessante. E o que mais? Eu disparei a falar sem vírgula. Né? O que mais que a gente fala? Pergunta aí, porque eu me perdi. Como é que está hoje, então, essa questão? Ah, tá. Você teve o retorno, né? Então, como é que foi Isso. esse ato para chegar até agora? Tá. Bem, então vou contar a coisa como ela aconteceu de fato, assim. A Zoeira na época a gente perdeu o espaço porque a igreja comprou o lugar, né? Então desabrigou a gente. Ficou meio perdido, assim, né? Tipo, foi para alguns lugares que não eram tão legais assim. E as pessoas começaram a falar, ah, mas não é tão legal como antes, como aquele lugar, nunca vai ter um lugar igual. Então ficou essa cobrança. E daí eu até me desanimei um pouco, né? Já tava, caiu numa fase também de que eu tava a fim de fotografar, de estudar fotografia e tal. Aí eu falei, ah, eu vou dar um tempo do Rio, vou pra São Paulo. Eu fui pra São Paulo, né? Comprei equipamento, comecei a trabalhar com fotografia lá e levei a Zoeira também. E então a Zoeira passou a acontecer em São Paulo, em vários lugares. Foi muito legal também, né? Aconteceu em diversos lugares. Por muito tempo e foi muito bacana, levando artistas daqui para lá e foi muito legal. E também a gente teve o apoio do patrocínio, não sei se pode falar, né, da Nike e tal, que ajudou a gente a fazer de uma forma bem mais profissional, entendeu? E com mais tranquilidade, podendo levar os artistas com os custos, né, mínimos. E depois, aqui no Rio, passou a acontecer esporadicamente, assim, tipo, de 6 em 6 meses eu vinha e fazia em algum lugar. Aí depois eu parei. E já esse ano passado, 2015, João Velho, né, que é ator e também frequentador da Zoeira desde quando ele tinha 14 anos, ele falou, ah, você tem que voltar com a Zoeira. E muita gente falando, né, você tem que voltar, é uma história super importante, tem que fazer alguma coisa. Aí eu resolvi voltar. E foi muito legal, né? Porque essa nova fase da Zoeira, ela, além das pessoas, né, que conhecem a Zoeira desde o início, que ajudaram a fazer história, que frequentaram, né, tudo, agora a gente tem um público novo, né? Que essa galera que está surgindo agora. É uma cena super nova, assim, que está surgindo agora, né? Que está super quente, né? Isso é muito legal, né? Porque a Zoeira foi feita para isso mesmo, assim, para não ser uma coisa datada, sabe? Para evoluir conforme as coisas vão acontecendo e seguir em frente, né? Então é isso. A ideia é essa, assim, é continuar não mensal, mas de repente bimestral, né? E abrigar mais a cena nova, cada vez mais a cena nova, para mostrar essa evolução, né? Que a coisa seguiu, né, assim, que não acaba nunca. E eu pensei em fazer uma coletânea agora também, nova, né, com a cena nova. E tem a ideia do documentário também, né, que tudo está sendo
pensado, né? Não tem nada certo ainda, mas a ideia é essa, registrar essa história, né? E os dois lados, né? O lado da história tipo, quando nasceu, até agora, assim, agora, né? Assim, presente, entendeu?